O professor é muito importante na nossa aprendizagem e no nosso conhecimento, ajudando no nosso desenvolvimento pessoal, profissional e social, refletindo nesta data na qual comemora-se o seu dia, uma figura tão essencial para a sociedade, pois também sou professora, alfabetizadora na rede municipal de ensino há 35 anos e sei da relevância que tem um bom mestre educador para com seus alunos, que pode deixar marcas profundas para uma vida inteira, como também para as famílias e comunidade. Muitas vezes, o professor faz o papel dos membros familiares na vida daquela criança, daquele adolescente, que só tem a escola para recorrer, e o professor torna-se um refúgio, um espelho para esses alunos. Daí veio o desejo de falar deste grande herói, um ser tão digno de reconhecimentos e aplausos através da poesia. E para homenagear o professor, no episódio de hoje do Desafios Poéticos, ouviremos a seguir um show de belíssimas e distintas poesias de diversos poetas e poetisas de vários cantos do meu Brasil, no mote da minha autoria que diz: o professor nos ensina lições para a vida inteira. Vamos apreciar sem moderação. Um abraço poético e fraternal, Adeilza Pereira. Tiro o chapéu para esse cara que se levanta cedinho, depois de um bom cafezinho, sua nobre luta encara. Quando começa não para, de segunda a sexta-feira, honrando bem a carreira, o seu ofício e a doutrina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. É um guerreiro gigante no meio da educação. Para formar o cidadão é firme e perseverante. Numa batalha constante, enfrenta sol e poeira. Na cidade ou na ribeira, cumprindo com sua sina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Ensina a ler e a escrever, boa postura mantém. Do seu dever vai além, transferindo seu saber. É só o aluno querer, o limite é sem fronteira. A escola é uma porteira para o sucesso e disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosas e mote de Adeilza Pereira, de Serra Talhada, Pernambuco. É quem orienta e guia, ajudando a esclarecer os caminhos do saber, na prática e na teoria, para enfrentar o dia a dia em toda e qualquer carreira, mostrando a melhor maneira para cada disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Estuda para ensinar a todos os estudantes as lições edificantes da grade curricular, que vão lhes propiciar uma vida alvissareira, conduzindo essa bandeira da sua missão divina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosas de José Dantas, de Pombal, Paraíba. Minha eterna gratidão ao grande profissional que, de forma especial, através da educação, transforma qualquer nação e exerce a nobre carreira, sempre da melhor maneira, com sabedoria fina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Cláudio Duarte. É mestre por natureza, dedicado para o ensino. Homem, mulher e menino, passa a lição com firmeza. O carinho e a pureza exercem sua carreira. Seu salário na carteira tem proporção pequenina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Patrício Fernandes, Cruzeta RN, Mote, Adeilza Pereira. Desde a minha tenra infância eu aprendi com meus pais a ver o valor a mais que é fugir da ignorância. Cedo vi a importância de sentar numa carteira de segunda a sexta-feira e aprender uma disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Escrivão Joaquim Furtado, da Academia Cearense de Literatura de Cordel,
em Fortaleza, Ceará. Quem de nós nunca estudou com uma professorinha que colocava na linha todo aquele que aprontou? E ela nos ensinou que nem tudo é brincadeira. O futuro tem barreira que só o estudo elimina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Geraldo Cardoso, UBT, PRB-RJ, mote de Adeilza Pereira. Não me interessa a patente, os teus diplomas com ismos ou teus cientificismos que te tornam exigente. Teu arrojo é competente, mas não transpôs a barreira, nem conhece a bandeira do mestre que predomina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Amigo, fale com o Cronos. Volte lá na sua infância, pese toda a relevância dos mestres, os teus patronos. Veja quanto vale os tronos, desde sua lição primeira, nesta vida passageira, que a beca não tem lustrina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote de Adeilza Pereira, Glosas é Salvador, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Ele é nobre sofredor por ganhar só mixaria, mas sem ele não havia nem vigário, nem pastor, nem juiz, nem promotor, engenheiro ou mesmo freira, nem prefeito ou enfermeira, nem doutor de medicina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Genésio Nunes. Ele quem nos faz crescer, ensina as grandes lições que causam revoluções em todo o nosso viver. Mais do que ler e escrever, com seus livros na algibeira, em nossa infância primeira, cada fábula fascina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Chomançã, Juazeirinho, Paraíba. Ele, em sua atuação, é corajoso e brilhante, ensina cada estudante com toda dedicação, faz tudo de coração, também da melhor maneira e de forma verdadeira. Pede proteção divina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Jéssica Alencar, de Poço das Trincheiras, Alagoas. Com muita clareza passa os conteúdos didáticos, os conceitos pragmáticos que o planejamento traça, mas também mostra a couraça que a vida foi costureira, a verdade verdadeira que nenhum livro domina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Rena Bezerra, São José de Princesa, na Paraíba. No dia do professor, uma reivindicação. Olha com mais atenção para o mestre educador. Ensina com muito amor, na profissão faz carreira. Mas se a paga financeira não compensa a disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote da poetisa Adeilza Pereira, Gilmar de Souza, Amazonas. O docente ensina inglês, história, geografia, ética, filosofia, religião, português, literatura, francês, redação, mapa, bandeira. Ensina a vencer barreira, pois essa é a sua sina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa Quitéria Abreu, de Santana do Ipanema, Alagoas. A construção dos saberes se dedica dia a dia, transmite boa energia para ressurgir novos seres. A cumprir com seus deveres tem a meta verdadeira, seu ensino é de primeira, bom futuro determina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Vive a abrir horizontes, dá asas para a liberdade, instiga a criticidade ao construir novas pontes e sugerir novas fontes sem jamais criar barreira, motiva a romper fronteira e seu saber predomina, o professor nos ensina lições para a vida inteira.
Glosas de Maria Farias, mote de Adeilza Pereira. O saber sistemizado na nossa vida é semente, o professor competente vai gerando aprendizado. Na escola, o seu reinado não há limite ou fronteira. A sua ação altaneira para o saber se inclina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. A poetisa Dorinha Rocha, de São João dos Sabores, de Rio Grande do Norte, a glosa e o mote é da poetisa Adeilza Pereira. Desde pequeno aprendemos o caminho para a escola, o nosso saber decola, nessa cadência vivemos, de passo a passo crescemos, pois a lição mensageira dos mestres na dianteira, com dedicação divina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote da poetisa Deilza Pereira, da cidade de Serra Talhada, glosa de Isabel Maia. Parabéns, professores e professoras, por essa data tão importante. Com teoria e prática, no momento oportuno, ele ensina ao aluno todos os verbos da gramática, valores da matemática, língua pátria e estrangeira, a história brasileira, grega, europeia e latina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote de Adeilza Pereira, glosa Araquém Vasconcelos, Alvaçã, Santana, Acaraú, Ceará. Repassa o conhecimento com muita categoria, mostra sua maestria pelo bom ensinamento. É um sábio 100%, passa a lição verdadeira, doutor em qualquer carreira, com trabalho que fascina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa Deusinha, Córrego Apodi, Rio Grande do Norte. Sabe toda a humanidade que a escola é nossa base, desde a pioneira fase da formação em verdade, que nos mostra a claridade da pré-eleção verdadeira e faz pulsar a bandeira da vida com disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Rubem Marcelo, declamação de José Dantas. O querido professor, gênio com um giz na mão, ensina bem a lição, paciente e com amor. É grande orientador, educador de primeira, com diferente maneira, a matéria e disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Raimundo Ramos, declamado por Adeilza Pereira. O professor me ensinou que essa vida é diferente, se quero ser transparente e preservar o bem eu vou. A lição que ele deixou me faz ser dessa maneira. Cheguei sem eira nem beira, mas estou cumprindo a sina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Não há juiz, promotor, um médico, advogado, presidente ou deputado sem ter tido um professor. Qualquer que seja o doutor, utilizou a carteira de uma escola de primeira. Para cumprir a disciplina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Tenho muita gratidão pelo tudo que aprendi, por eles eu consegui encontrar minha razão. Abracei de coração e tornando rotineira a minha lição primeira, que para mim é tão divina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Nosso professor merece respeito e dignidade, ter sempre prioridade, que no trabalho pudesse ter salário que eu fizesse feliz em sua carreira, que se torne corriqueira essa luz que ele fascina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Nena Gonçalves, de São João do Tigre, Paraíba. No meu tempo de criança, eu amei meus professores. Os alunos eram flores em um jardim de esperança. Os mestres, a confiança nesta missão verdadeira. Esta era a bandeira, ensinando a disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Juscelino Reis, Acopiara, Ceará. No campo das profissões, entre todas a mais nobre, seja rico ou seja pobre, doutrina sem exceções, suporta grandes pressões da incipiência brejeira, rompendo a torpe barreira da ignorância ferina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Tu és o grande estandarte dessa nação corrompida, tua verve foi esculpida de uma incomparável arte. Da cultura és baluarte que irrompe qualquer fronteira, a tremulante bandeira da mais sublime doutrina.
o professor nos ensina lições para a vida inteira. Edinaldo Souza, de Paulo Afonso, Bahia. Falando de professor, deles não posso esquecer. Eles me viram crescer, me ensinaram com amor. Papai foi sempre instrutor. Junto à minha mãe guerreira, deram-me a lição primeira. Não me faltou disciplina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Glória de Eudes Medeiros, Caicó RN. Há tempo sou professor, sou com muita galhardia, vou levando o dia a dia com muita garra e vigor, uma ação movida a amor, como quem planta roseira na mais fértil jardineira, que me alegra e me fascina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote de Adeilza Pereira, glosa Gerardo Pardal, Fortaleza, Ceará. A palavra é gratidão que devemos trabalhar, para agradecer e honrar os mestres por cada lição, e pela dedicação irrestrita e verdadeira, da primeira à derradeira no labor que se fez sina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote Adeilza Pereira, estrofe Giovanni Fialho. Será sempre essencial para qualquer profissão. Não importa a formação, ele é o diferencial. Descobre potencial agindo à sua maneira. Só tolo em sua leseira ousa falar em doutrina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Dan Lima, Mote Adeilza Pereira. Que ninguém nasce sabendo, isso todo mundo sabe. Mas onde o ensino cabe, tem sempre alguém aprendendo. Cada lição, um adendo, desde que o aprendiz queira saber da melhor maneira, a escola é sua oficina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Ele é com certeza o guia da mais completa viagem, onde ensino e aprendizagem, uma mão de dupla via, se completam dia a dia num diálogo sem fronteira. Vai removendo barreira, avança, mas não culmina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Contar, escrever e ler foi o meu primeiro plano. Do ABC ao 4º ano em casa pude aprender. Com 3 tias a saber, Francisca foi a primeira. Basilissa a derradeira, no meio a tia Marina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Hoje estou do outro lado, ensinando e orientando, mas sem nunca esquecer quando também fui orientado. Quem me ensinou no passado já encerrou a carreira, e eu sigo abrindo porteira no campo que me fascina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote de Adeilza Pereira, glosas de Antônio Amador, de São João do Rio do Peixe. Trago ainda em minha mente as figuras do alfabeto, letras entre a lousa e o teto, professora ali na frente, beabá como semente de uma vida, uma carreira. Tal criança na carteira não sabe e nem imagina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote Adeilza Pereira, glosa Moacir Mateus, São Francisco do Sul, Santa Catarina. Todo dia aprendo algo, mesmo sendo sem querer. Mais um degrau sempre galgo. Preciso muito aprender, ter um destino fidalgo. A escola é a melhor parceira, ela é a maior oficina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote Adeilza Pereira, glosa Suraya Elaiel, Florianópolis, Santa Catarina. Eu me orgulho em dizer, vou cumprir o meu destino. No meu tempo de menino foi quem me ensinou a ler. É quem prepara para ser o que você queira.
escolha a sua carreira e é isso que predomina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Professor leva esperança, onde a treva causa insulto, capacita cada adulto, orientando a criança. Aonde a leitura avança, vai devastando barreira, na vida não tem fronteira. O seu saber predomina, o professor nos ensina, lições para a vida inteira. Silmara Feitosa, Custódia, Pernambuco. Professor se faz sujeito à missão que desempenha, para que a gente também tenha ojeriza preconceito. Noções básicas de respeito, exemplo de vida ordeira, autogestão financeira, segurança e disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Risolene Santos. O saber mais que solene se constitui grande bem. Quem o porta pra si tem, nobre recurso perene. E tendo quem o armazene, por tradição corriqueira, existe de igual maneira quem transmita a disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Júnior Monteiro, Caraúbas, Rio Grande do Norte. Declamação, Adeilza Pereira. Um ser de transformação partilha conhecimento, o professor é sentimento, todo amor põe na missão. É base da educação, sem ter valor na carreira, enfrenta muita barreira, sem quebrar sua rotina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Marcondes Santos, Tabira, Pernambuco. Uma profissão que tem o mais perfeito relato, todo professor é grato, pois foi aluno também. O conhecimento vem de uma forma alvissareira, na conduta verdadeira, no zelo da disciplina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Munido de sapiência, o docente poleniza. Conhecimento eterniza com esmero e paciência, semeando a consciência do discente sem fronteira. Brota as flores na videira do saber que não declina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Amaurílio Souza, de Serra Talhada, Pernambuco. Perdão, meu mestre, perdão, te peço nesse rascunho, escrito de próprio punho pela falta de atenção. Perdão por minha lição esquecida na carteira, por quebrar a lapiseira e o lápis de ponta fina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa do poeta Antônio Carneiro, no mote da poetisa Adeilza Pereira. Estudar é decisão, escola é nosso caminho. Não se aprende sozinho, alguém te dará a mão. Para o seu crescimento, então, com cultura verdadeira, a prudência a conselheira, futuro que determina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. É um ser especial que passa conhecimento com amor e sentimento de uma forma essencial para a sua cultura geral. Livra a gente da cegueira, ajuda em nossa carreira, conhecimento aglutina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Dom Fiuza, mote da poetisa Adeilza Pereira. Professores são guerreiros, conjugando o verbo amar, não se cansam de lutar, são do saber mensageiros. Seus alunos são cargueiros, com saberes na algibeira, ultrapassando a fronteira que cada mestre ilumina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. É nosso primeiro guia, nas veredas do futuro. Vai dissipando o obscuro que em nossa mente existia.
O professor, dia a dia, numa missão altaneira, entre ensino e brincadeira, o saber nos descortina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Zefinha Santos, de Florânia, Rio Grande do Norte. Com caneta, livro e giz, da forma melhor que tem, o professor sabe bem nos mostrar a diretriz. Bem explicado nos diz, sem precisar de carreira, qual deve ser a maneira de seguir com disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Normando Cordeiro, Juazeirinho, Paraíba. Ele tem sabedoria, domina o conhecimento, busca ter entendimento para ensinar com maestria. Tem poder e autonomia para ministrar de primeira, mostrando sob a maneira o valor da disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. O professor tem um dom de seu aluno encantar. Faz tudo para despertar tudo que existe de bom, pois ele é quem dá o tom e ensina a sua maneira, traz consigo a sementeira do ofício que ele domina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Ser professor é sentir o gosto puro e real de buscar seu ideal sem pensar em desistir. Nesse ofício persistir, carregando essa bandeira, levando na dianteira a meta que se destina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. O professor tem a chave que liberta os corações, que desperta aspirações e desfaz qualquer entrave, livra nosso olho da trave, abrindo a nossa fronteira, e com arte verdadeira nos encanta e nos fascina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Arnaldo Mendes Leite, João Pessoa, Paraíba. Ensinar é vocação. Tem professor que nos marca, coloca-nos numa barca que nos conduz à ação. Para ser um bom cidadão, exemplar de tal maneira, em destaque de primeira, agradecer essa sina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Zenóbia Melo, de Serra Talhada, Pernambuco. Para o aluno é referência, transmite conhecimentos envolvendo sentimentos que vão além da ciência. Na sadia convivência, numa missão verdadeira, o saber abre fronteira que no sucesso culmina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Poetisa Lúcia, São José de Princesa, Paraíba. O Criador percebeu que precisava de alguém que fosse gente do bem para cuidar do que era seu. Ao professor ele deu o cuidado e a brincadeira, deu palavra alvissareira, obra sagrada que assina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Poetisa Mel, de Santa Catarina. A cada dia ele inova, pensa e faz pensar também. Seu papel vai mais além de um exercício ou da prova. Tem sempre uma ideia nova cobrindo cada carteira, quando um lápis de madeira desliza na cartolina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa do poeta João Fontinelli. No tempo que usava giz, em um quadro de cimento, trazia conhecimento, firme igual uma raiz. Nos ensinava feliz, nos livrando da cegueira, não passa de uma toupeira. Quem a ele discrimina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Nem sempre é remunerado. Com um salário decente, o profissional docente tinha que ser respeitado. No entanto, cada estado dessa nação brasileira não incentiva a carreira. Ao contrário, a elimina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosas de Ademar Rafael, declamação de José Dantas. A missão do professor é uma árdua profissão, que nasce no coração este mistério de amor. Com ele, novo esplendor se abre em qualquer carreira. Do doutor à costureira, hoje seu nome assina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote de Adailze Pereira, glosa de Vânia Freitas, Fortaleza, Ceará. Profissão das profissões, mestre da sabedoria. Todo mundo passa um dia nas suas próprias lições. O que seria Camões sem passar pela peneira? Que a escola é pioneira no conhecer da doutrina. O professor nos ensina lições para a vida inteira.
O professor lhe prepara no sonho de ser feliz. Na profissão de juiz, essa sintonia é clara. Toda profissão se ampara numa só tão verdadeira, pois nas mãos dessa carreira passou quem fez medicina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosas de Charles Santana, declamado por Adailza Pereira. Seja você engenheiro, talvez médico ou advogado. Deves o teu aprendizado àquele mestre primeiro que te acolheu por inteiro. Em tua infância faceira, a luz do saber primeira, dessa mente que ilumina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote Adailza Pereira, glosa Reinaldo João Correia, Joinville, Santa Catarina. O bom mestre é diligente, dedicado e cuidadoso. Seu trabalho é valioso, necessário e abrangente. Ao lidar com cada mente sonhadora, aventureira, calculista, artista, arteira, competência predomina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Rosane Vilaronga, Salvador, Bahia. Tive muitos professores que marcaram minha história. Tinham o dom da oratória, verdadeiros vencedores. Lembro bem de alguns valores. Sentada ali na carteira, respondia de primeira. Não perdia a disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote Adailza Pereira, glosa Andréia Borges, Joinville, Santa Catarina. Rita me ensinou a ler, Produce ensinou a contar, todas elas vou guardar no coração, podes crer, pois o melhor de aprender é ter uma maneira carinhosa e bem faceira, que ama muito sua sina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Nos ensinou o grande mestre Paulo Freire: educação não transforma o mundo, educação muda as pessoas, pessoas transformam o mundo. Parabéns para todos os professores e professoras do grupo, do Brasil e do mundo inteiro. Gessel Joara. Pela estrada do saber não devemos ter limite. Estudar é um convite para a mente espairecer e o mundo se enriquecer com sapiência certeira. Mestre de alma verdadeira, tem a prática que fascina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa Cristine Nobre, por Poetisa Mel. Não importa hoje a função, um já marcou a sua vida. O melhor ou a preferida conferiu sua lição, ensinou com devoção. É a expressão verdadeira. Das profissões, a primeira, faz das letras sua sina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote Adailza Pereira, glosa Sueli Ravache, cigana poetisa de Joinville, Santa Catarina. Mestres do aprendizado, condutores do saber, hoje deveria ser mais do que comemorado. O meu sincero obrigado, de gratidão verdadeira, não tenho outra maneira de louvar a sua doutrina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. A glosa do poeta matuto Isaías Moura, o mote Adailza Pereira e os parabéns a todos os professores. Passa importantes lições no exercício da função, promovendo a formação das futuras gerações. Todas as gratulações à colega e companheira. Salve Adailza Pereira, cuja função determina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Tânia Castro,
Dr. Severiano, Rio Grande do Norte. Foi Deus que deu a missão aos puros de pensamento, para lançar conhecimento feito luz na criação, clareando o coração com a aurora verdadeira, espalhando na videira o bom saber que ilumina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. George Henrique, Rio Grande do Norte, Açu, a terra da poesia. Nos mostra conhecimento para a nossa profissão, que para ser cidadão tem esse processamento. Tenho em meu entendimento que para subir a ladeira, durante minha carreira, tem a sua disciplina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa do poeta Valdo Maia, declamado por Adailza Pereira. A escola é o seu roçado, plantando som e esperança. Mostra o mundo para a criança, o bem e o mal comparado. No caminho abençoado, mostrando a sua maneira. Nessa luta rotineira, garimpando a sua mina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Iranildo Marques, Serra Talhada, Pernambuco, declamado por Adailza Pereira. Abridor de corações, defensor das boas causas, discurso com muitas pausas, com as sábias reflexões. Chega a tantas conclusões, do quadro para a lapiseira, que leva a gente à fronteira, que a alma até se fascina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Jesus Bieda, moto da poetisa Adailza Pereira. Querido mestre de amor, eu fico aqui só a pensar, para versos declamar, sobre tudo que fizeste e tudo que já nos deste, educação de primeira, para todos e quem queira, está no seu olhar assina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Mote, Adailza Pereira, glosa, Silvana Bextival, São João do Itaperiú, Santa Catarina. Ser um professor é dom, aquele que ensina a ler. Jamais se pode esquecer, sem melodia dá o som, sem cores ajusta o tom, em forma de brincadeira. Sempre arruma uma maneira que a seu aluno fascina. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Aurineide Alencar, mote de Adailza Pereira. A sublime profissão de transmitir um saber, no discente promover a precisa formação, no caminhar da instrução, na eficácia verdadeira, ao plantar semente ordeira, bom fruto é a disciplina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Maria Wilma, Itajá, Vale do Açu, Rio Grande do Norte. Por amor à profissão, transforma a realidade, se doando de verdade a essa linda vocação. Traz sempre no coração uma essência verdadeira, uma classe tão guerreira que tanto se determina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Fran Farias, Grajaú, Maranhão. Ensina com disciplina do pré para o ensino médio, a combater todo assédio, o professor nos ensina. Sua função determina a fazer dessa maneira, ainda lembro da primeira que minha orelha puxou. Ela muito me ensinou lições para a vida inteira. Adalberto Santos, da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Um abraço e bora fazer poesia. A base da formação da vida em encaminhamento forma a mente ou pensamento. No lema da educação, prepare e faz cidadão, que vai além da fronteira, o saber rompe barreira, conhecimento germina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Uma semente plantada por um mestre agricultor que com carinho e amor a colheita é esperada em sua profissão honrada.
empunha sua bandeira no aclive e na ladeira, que a jornada determina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Haroldo Brito de Anastácio, Mato Grosso do Sul. No mote da poetisa Adeusa Pereira eu disse: bem mais que ler e escrever, aprendi a me expressar, fazer contas, calcular, aprendi a compreender, que na busca por saber, o estudo é a melhor maneira, rompendo qualquer fronteira, não importa a disciplina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Werley Natanael, de Lusiânia, Goiás. Meu nome é Celina Freitas, de São Miguel, Rio Grande do Norte. Com o mote de Adeusa Pereira, Celina Freitas fez a seguinte glosa: professor é consagrado para ajudar na lição. Ele é quem dá condição ao aluno para aprender. Vai mostrando que o saber é a árvore da videira, tirando o aluno da beira de um abismo da ruína. O professor nos ensina lições para a vida inteira. Viva a poesia! É mestre por excelência, ele forma o cidadão para exercer a profissão. Grande a sua competência, é defensor da ciência. Com doutrina verdadeira, ensina a lição primeira. Sua missão nos fascina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosa de Teresa Machado e o mote de Adeusa Pereira. Na lição que agora tece um futuro promissor, sacerdote, professor, ao mundo inteiro enobrece, e o aluno se engrandece, curando toda cegueira, abrindo grande clareira ao porvir que se destina, o professor nos ensina lições para a vida inteira. Glosas, Josué Macena de Santa Luzia, Paraíba. Mote, José Dantas. Admiro o professor com sua dedicação, exercendo a profissão, o que faz é por amor. Deus é o seu instrutor para essa fase moderna. Ele é luz e é lanterna na inspiração divina. O professor nos ensina lições para a vida eterna. Ensino maternal ao nível superior. Parabéns ao professor do SIC da capital. Um dom espiritual que somente Deus governa. É uma bênção paterna e uma inspiração seguindo a santa doutrina. O professor nos ensina lições para a vida eterna. Da carta de ABC, as poucas lições que li, tudo quanto eu aprendi, eu agradeço a você. Faz o aluno crescer com essa missão paterna. Uma pessoa moderna que o que faz Deus ensina. O professor nos ensina lições para a vida eterna. Tudo o quanto ele faz não precisa sacrilégio. Bem cedo vai para o colégio, recebe aluno em paz. Forçando as cordas vocais, somente Deus lhe governa.
força o juízo, dói a perna, mas Jesus lhe ilumina. O professor nos ensina lições para a vida eterna. Esse foi mais um mote cantado de verso de improviso pelo poeta Eduardo Souza, da cidade de Pombal, Alto Sertão da Paraíba, mote da poetisa Adeilza Pereira, de São José do Egito, Pernambuco, para todos os professores. Obrigado! Ouvimos um magnífico show de poesias sobre o professor em homenagem ao seu dia. Parabéns, poetas, parabéns, poetisas, pelas belíssimas glosas. Obrigada pela audiência e até o próximo episódio. Um abraço poético e fraternal, Adeilza Pereira.